Pedro Robson. Não precisa esperar o Robson. Não? Então vamos lá. Quando aparece lá. Processo licitatório número 011/2017, modalidade convite número 004/2017. Tipo menor preço. Objeto, aquisição de materiais e serviços de informática. Sessão pública de abertura das propostas de preços. Empresas habilitadas, DAT, Informática e Eireli ME. Tendo em vista a validade da proposta de preço apresentada, declaro vencedora do certame a empresa DAT Informática Eireli ME, com valor total de R$ 16.350. O presente processo licitatório será encaminhado ao presidente da Câmara Municipal de Criciúma para a homologação e adjudicação na forma da lei. Declaro encerrada a presente sessão. Obrigado. Encerrou.